Estamos em Benguela com alguns integrantes do time. Darcy. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos a Benguela, Rádio Morena, Time de Sonho Volume 2. Esse acaba por ser um dos discos mais esperados desse ano. Epá, sem dúvida, e deixa-me dizer que o disco está mesmo, mesmo bom. Aliás, eu acho que há muito tempo que não havia um disco tão bom. Heavy, acaba por se estrear no Time de Sonho, não é? Exatamente, eu do projeto passado não estive presente. Eu digo que o primeiro Time de Sonho é esse que eu estou dentro, né? O resto foi só assim, eu digo sempre ao republicano. Aquilo foi uma tentativa, agora que é o Time de Sonho. Aquilo foi um bip. Big, cantou a lenda, participou mais em que música? Participei numa música, na música do AVC, Sobrenome, e tem mais uma outra música que é o Não Complica. Estou em três faixas, ainda tenho B4, ainda entro como B4, né? Olha só, olha só, olha só. Uau, era! Como é que surge essa ideia de criar esse tema, Uau Era? Ou era o quê, agora? Ou era... Pá, dizem que é tipo falar à toa, quando estás assim... Quando estás a jogar conversa fora. Acha que faltou um artista? Sim, claro. Quem? Não posso dizer. Claro que faltou mais... Faltou vários artistas, né? Se fosse por nós... E eu digo em termos de produção, eu chamaria... Eu escolheria. Assim, rápido. Uh-huh. Eu chamaria o Totó. Se tivesse a oportunidade de escolher algum músico para fazer parte do Time de Sonho, o Paulo Flor. Tudo isso pela experiência que tem, pelo nível de carreira que tem. Acho que teria como passar a experiência a nível geral, em termos de música e não só, para os músicos angolanos. A Casa Oculta vai arrasar, não é? Epá, a Casa Oculta está sempre a arrasar, sempre nas calminhas, sempre com os pés bastante assentes na terra e estamos aqui para fazer o nosso trabalho. A tendência do pessoal? Tá boa, tá boa, muito boa. No seio dos artistas há muitos bifes. Normal. Normal, o problema não são os bifes, o problema é como é que a gente ultrapassa-os. Elder Pedro, assim está a ser a venda e sessão de autógrafos do volume 2 do Time de Sonho. Como é que está a ser em Luanda? Olha, Hortêncio, nós já estamos aqui na Praça da Independência, mas melhor do que mil palavras, as imagens irão falar por si. Siga-nos. Oi, querida, tudo bem? Obrigada. Como te chamas? Gia. Gia? Sim. Gia, qual foi a maior razão que incentivou a chegar até a Praça da Independência para adquirir este álbum do Time de Sonho, volume 2? É que eles são muito amados, são muito queridos. Fui comprar o CD. Ah, ouvi sua música do Nagrelha. Sua música do Nagrelha? A minha razão de eu ter vindo para adquirir esse disco é o Big Nelly. Particularmente do C4 Pedro, o que é que mudou do primeiro volume para este segundo? Olha, a grande diferença, que por acaso até é engraçada, é que no volume 1 a minha música era casamento. Isso aqui é praticamente separação. É praticamente divórcio, né? Esta é a grande diferença entre o primeiro e o segundo. 13 cidades, exatamente. Exatamente por causa dos 13 anos de paz. O que significa particularmente para Iola fazer parte deste projeto de grande relevância da música nacional? É uma situação que me deixa lisonjeada, porque eu fui a primeira artista feminina a fazer parte da LS Republicano e poder fazer parte desse leque de músicas de peso, não é? A gerir um pouco. Então deixa-me realmente feliz e orgulhosa, porque eu estou junto de artistas que particularmente eu gosto e damos-nos bem.
Isso é fundamental para que as coisas aconteçam de uma forma tranquila. Se fosse lhe incumbida a responsabilidade de incluir outros talentos que não fazem parte deste projeto de emissão em volume 2, quais seriam os mesmos? Epá, são tantos. São tantos, né? Mas eu escolheria as africanas. Escolheria as africanas? Uhum. Mas porquê? Só se tem um nome que é as africanas. É assim, porque eu gosto do trabalho que elas fazem. E acredito que com o que elas têm vindo a fazer durante esse tempo e com o que elas têm ainda para mostrar, eu acredito que no terceiro volume de emissões africanas estarão. Primeiro show, dia 11 de julho, Estado dos Coqueiros. Não me interessa assim. Mas por quê? My baby, não te arrasta assim. Senão eu fico muito crescido. Depois eu não consigo dormir. Uma mensagem para todos aqueles que acreditam neste projeto do Time de São e Volume 2. Olha, muito obrigado a todos vocês por acreditarem em cada artista individual. Neste projeto coletivo, dizer também muito obrigado pelo vosso amor, e graças a vocês que a música tem estado a crescer. Vocês são muito exigentes e nós somos muito trabalhadores. Projeto que eu gosto, gosto mais até do que o primeiro. Acho que todos nós nos esmeramos muito mais, até porque recebemos mais colegas e recebemos colegas feras, e então tivemos que trabalhar para provar que eles não nos vão tirar o lugar. Eu estou muito feliz pelo Republicano ter tido essa ideia maravilhosa, porque isso só ajuda ainda mais no engrandecimento da nossa cultura. Eu estou muito feliz por fazer parte desse time e espero que isso continue e que ele continue a fazer mais projetos. E graças a Deus esse tem um rapaz novo, né? Que dessa música não está conseguindo segurar, não sei o que é fogo, é. Não, muito fixe. O Bruno. O Bruno. É Bruno, né? Exato. Eu não sabia, só conhecia a música. E o tio cantar de parabéns, eu estou muito feliz. Comprem os discos, o disco está bonito, as músicas são muito lindas, os vídeos estão maravilhosos. Então viva nós, viva os músicos que estão a trabalhar muito pela nossa cultura. Muito, muito, muito. Eu entrei nessa segunda fase, portanto. Sinto-me feliz por receber o convite do senhor Republicano e cá estamos nós a contribuir. Estamos no Quilamba, dar o nosso calor, não podia deixar de ser. E esse projeto só está de pé porque eles existem, né? Então estamos aqui e amanhã vamos enviar. Né? Sexta, festa, sábado, praia, domingo, praia, segunda. O Time de Sonho é um projeto, o país é grande, há muita gente aí com capacidade para produzir e até eu gostava que houvesse outros projetos para serem concorrentes, para nos obrigarem a trabalhar mais. Ao longo do tempo aprendi que ninguém caminha sozinho, então quanto mais somos unidos, melhor ainda. Então, o Republicano é um jovem com visão, aliás, esse é um sonho dele, nós estamos a realizar. É bom sempre caminhar com pessoas e pessoas que estão bem na matéria e acho que estou bem com colegas que tenho. Nossos famosos têm boi de maca. A tua fama tem data de validade. É um sonho quando virar um pesadelo. A tua fama tem data de validade. É um sonho quando virar um pesadelo. Se você hoje é um dino republicano, amanhã podemos te lembrar como Riquinho. Se o teu sucesso é como o do Anselmo,
amanhã podemos te lembrar como te pedrito.